Você não é tão bom assim. Quer montar seu setup game para rodar todos os jogos com uma qualidade incrível? Acesse Estúdio PC, a loja parceira oficial do canal. Lá você encontra uma linha completa de PC game e também mouse, teclado e periféricos com os melhores preços do mercado, mano. Então corra, mano, e já garanta o seu. Link da loja na descrição. Fala aí, galera, tudo certo? TJ na área. Hoje, galera, estamos aqui pra trazer esse mod aqui, mano, que vocês estão vendo. Esse mod mesmo, o Thor, mano. Beleza? Bem louco. Tô com a skin aqui dele, tá um pouco bugada essa skin aqui, mas eu falei, ah, mano, vou gravar assim mesmo, mano, porque buga bem pouquinho a tela ali, mas não tem problema não. O negócio aqui, o interessante é mostrar o mod pra vocês, e é isso que eu trago, beleza? Beleza! Então eu vou mostrar aqui pra vocês, ó, olha isso, mano. Olha lá, olha lá, olha só. Olha isso, velho. Tipo assim, ele... Meu Deus do céu, mano, esse cara é o bicho, mano. É o bichão mesmo, hein, doido. Ó, ele tá com o machado doidão, olha isso aqui, ó. Olha isso aí. Ó o machado, foi lá, ó, atrás do carro, olha lá o machado. Aí eu vou lá e busco o machado, ó. Nossa. Olha que loucura, mano, que negócio doido aqui, ó. É isso aí, mano, chama o raiozinho mesmo. O maluco é brabo. Ai, ai. Esse não é bandido não, Thor, pelo amor de Deus, mano. Você é retardado por acaso? Hã? Tamo aqui. Olha onde os bandidos estão. Eles são cara de pau, né, velho? Olha isso aqui. Ô, doidão, volta aqui, parceiro. Tá indo onde? Olha lá, meu machado foi atrás dele, ó. Empolgante. É. Tá com medo, né? É isso. Caraca, doidão. Olha isso aí, ó. Ó o machado, ó o machado, ó o machado. Que loucura, mano. Vai lá, vai lá, vai lá, vai lá, vai lá. Busca o machado. Ah, não. Volta aqui, doidão. Você tá pensando o quê? Que você vai fugir do Thor, meu parceiro? Você tá pensando que você vai fugir do Thor? Toma. Toma, meu irmão, raiozão bolado, mano. Thor é o melhor super-herói da Marvel. Ah, não, sério? Vai lá, toma. Eita, mano. Caraca, mano, ele mata esses bandidos muito fácil. Os bandidos estão correndo dele. Ai, toma na costelinha aí, ó. Toma na costelinha aí pra você largar de ser besta, ó. Eita, mano, olha isso aí, mano. O machado tá arrancando tudo, mano. Tá, peca ele, mano. Pera aí que eu vou dar uma logo pra finalizar, mano. Não é, meu parceiro? Eu gosto desse aqui, mano. Eu gosto desse. Não é machado, não, mano. É martelo. Ah, pá, é mesmo? Não sei o que é isso, mano. Não, você é burro, cara, que loucura. Pô, seria legal se o machado voltasse pra mão dele, né? Em vez de... Ó, o doidão lá em cima, lá. Ó. Toma. Aí, policial, pode ficar tranquilo aí, beleza? Pode ficar tranquilo aí, porque aqui quem comanda a cidade sou eu. O Thorzão bolado da meia-noite, beleza? Quer ver, ó? Aquele doidão ali, ele já vai tomar logo na lata, beleza? Cadê meu machado? Não sei. Eu perdi meu machado, mano. Não sei. Eu tenho que ir de encontro a ele, mano. Olha isso aqui. Que merda. Marca no mapa onde tá meu machado, mano. Que doideira, mano. Eu falo machado, tá, galera? Não vem me criticar, não. Porque você fala de uma maneira burra. Vou pegar ele aqui, mano. Cadê o Odin Força? Cadê? Eu quero pegar. Ah, Mjolnir! Viu? O nome dele é Mjolnir, mano. Mjolnir. Deixa eu dar um pulinho aqui, mano. Me derrubaram aqui. E vamos lá voltar nos bandidos, porque os bandidos não morreram ainda não, parceiro. Morreram ainda não, cadê? Não sei, mano. Não sei onde eles estão, entendeu? Não sei onde eles estão, mas a gente vai fazer uma baguncinha aqui, ó. Toma. Puxando todos os raios da vida aí. Nossa, full power. Speak English, guys, guys. Nossa, morreu, foi todo mundo. Cadê o bandido que tava por aqui, mano? Eu quero saber do bandido que tava por aqui. Não sei. É aquele cara ali, será? Não sei. Se foi, já era, né, parceiro? Olha lá, ó. O que o Mjolnir faz com ele? Olha o que o Mjolnir faz com ele aí, ó. Ei, vem aqui, parceiro. Você que é o bandido? É ele mesmo que é o bandido. Eu acertei, não matei inocente, não. Mas se bem que eu sapequei uma ambulância ali. Foi pra vala, né? Olha só esses raios de luz. Olha esses raios de luz. Olha esses raios de luz. Olha lá. Boa, parceiro, é isso aí, mano. Eu queria ver essa raiva aí mesmo. Eu queria ver essa fúria aí, mano. Aí, ó, eu queria ver essa fúria aí, mano. Toma, parceiro, ó. Nossa, mano, é agora, vou até soltar seu... Toma. Irmão do céu, mano. Ó, fique calmo, porque aqui é Mjolnir, parceiro. Mjolnir, ô, Thor, você tá acabando com a energia da cidade, parceiro. Nossa, o bicho tá brabo agora, o bicho tá cheio de energia, mano. Ó o que ele tá arrumando. Nossa. Vambora no helicóptero. Falta mais um, mano. Vambora no helicóptero, falta mais um. Meu Deus do céu. Ah, achei. Aqui correndo de boa aqui, ó. Vai pra onde, doidão? Deixa eu pegar aqui, ó. Pronto, garoto. É isso aí, mano. Vamos atrás dos pessoal, porque eu acho que essa cidade tá um pouco parada, né, mano? Tá fazendo refém. Qual é, doidão? Tá fazendo refém, parceiro. Toma.
Aí, refém, foi mal aí, viu? Nossa, de um golpe eu matei toda a gangue, mano. Olha lá, refém pelo menos ficou viva. Um golpe eu matei a gangue inteira, se existe aí. Só vai um me raio, matar. Mano. E a refém ficou viva, mano. Boa, sai daqui. Boa, boa, Tom. Sai, Lazareto. Você é bruto, mano. Aí, Mironi, vai lá. Foi. Mironi é bolado, mano. Nossa, isso é muito irado, mano. Ele tacando essas paradinhas aqui, ó. Olha lá, ele vai embora, mano. Ele vai embora. Nossa, que bosta. Os bandidos estão aqui. Vamos dar uma patrulha aqui por cima aqui pra ver onde... Ah, achei ali, ó. O grupinho todo ali, ó. Olha lá o grupinho todo. Vai, Mironi. Isso, Mironi. Sapeca eles, mano. Doidão, você tá ficando doido? Puxa o raio, mano. Recarrega mesmo. Pode recarregar tudo, mano. Pode recarregar tudo aí. Tá 26% ainda do poder. Full poder, mano. Tá 26%. Olha o outro caiu lá embaixo, mano. Que doido. Tá 26% do poder ainda, mano. O Thor ainda tem muita coisa pra... Toma. Toma, parceiro. Tá ficando doido? O negócio é sinistro, mano. Olha onde voou o cara lá, ó. Eita. Tá, porra. Cadê? Os caras morreram tudo, mano. Cadê? Ah, você veio parar aqui? É, ué. Pô, vai lá atrás dele, parceiro. Vai lá atrás dele, Thor. Vai lá. Não vai deixar isso barato, não, parceiro. Vai. Desce lá. Dá mole não, parceiro. Dá mole não. Vai, Thor. Vai. Vou te matar. Vem. Pegou. Já era, parceiro. Aqui você tá na brocha, mano. Olha, ó. Meu Deus, o que foi que eu fiz com minha vida, Jesus? Mano do céu, mano. Que é isso? Eu tô pegando os bandidos pra vocês, parceiro. Toma. E essa viatura aqui? Parceiro, eu tô te ajudando, doidão. Eu tô te ajudando, miserável. Você tá me tirando? Tirando, doido. Véi, você não morreu ainda, não? Não morreu ainda? Toma, então. Na lata. Toma. Agora morreu, né? Quê? Rapaz, esse cara também vem de Odin, tá, mano? Filho de Odin lá. Esse cara também é filho de Odin, mano. Ele é lá de Asgard. Tá ficando doido, mano? Olha lá, ó. Aí, machado. Fura ele, machado. Machado não, Mironi. Fura. Acho que já deu, né, mano? Acho que já deu. Agora a gente tem que ir lá, mano, que falta mais um, tá ligado? Ah! É, doidão. Sabia que eu ia te achar, eu sabia, mano. Vai, Mironi. Boa, Mironi. Ah, morre! Diabo! Aqui, mano, ó. Toma. Morreu, né? Vai. Regaça esse cara aí, mano. Dá mole, não. E morreu. Ah, moleque. Torzão bolado conseguiu, mano. Eita, mano. Eu ia brincar, mas só que tá rolando um assalto ali, mano. Aí, ó. Aqui. O bandidão aqui, ó. Toma. Vai, Mironi. Vai. Nossa, agora eu vou segurar, mano. Toma, parceiro. Não sobra nada, parceiro. Aí. É um poderzinho só, mano. Aí, ó. Agora ele tá full. O cara é foda, patrão. Olha aqui, mano. Os bandidos aqui. Olha só o que estão arrumando. Toma. Vai, bandido. Vai atirar no filho de Odin? Então, desculpa! Atira, então, mano. Atira assim que eu quero ver. Eu quero ver vocês atirar assim, ó. Atira aí agora. Cadê? Sobrou algum? Vai levantar? Não vai. Ô, caramba. Vai pra lá você, mano. E o Mironi vai nesse aqui, ó. Vai pra lá, Mironi. Ah, aprendi, caramba. Eu não sabia fazer, mano. Eu não sei. Eita! Vai. Pega o poderzão. Pega o raio doido aí, mano. Toma. Agora vai, mano. Mironi! Olha aí, ó. Viu? Aprendi, doidão. Nossa. Tem mais um bandido ali, parceiro. Vamos ter mais um bandido ali, ó. Pronto. Agora sim, doidão. Ó, você, ó. Nossa senhora, mano. A força dele fica ultra mega power blast mais sinistra, velho. Olha isso aí. Não tem mais bandido. Se tivesse bandido agora, vocês iam ver o que eu ia fazer, mano. Tira. Vai. Nossa, só o capotando foi todo mundo, mano. Rapaz, esse bicho é bruto, mano. Galera, é o seguinte, mano. Torzão bolado, esse aí foi o vídeo. Se você curtiu, já sabe, né? Lá
likezão. Se quiser mais vídeo do Thor, mano, quiser mais vídeo de outros super-heróis aí, alguma coisa, deixa aquele like, explode o like igual o Thor vai explodir o poder agora, ó. Explode o like aí, mano. E se inscreva aqui no canal pra dar aquela fortalecida, beleza? Compartilhe pra algum amigo também pra fortalecer. É nóis, tamo junto e até a próxima.